Vamos para a capital agora? Vamos para Campo Grande, então. Nós vamos agora ao vivo com a participação da Ingrid Rocha. Ingrid, bom dia. Quais são as informações direto de Campo Grande? Bom dia, Ana. Bom dia também para toda a sua audiência. Bom, Ana, hoje finalmente será votado em segunda discussão o projeto de redução do ICMS sobre a taxa extra de energia elétrica. Ontem nós falamos sobre o projeto, sobre a expectativa de um acordo de lideranças para que ele entrasse em votação, mas isso não aconteceu ontem e hoje, então, esse projeto entra em votação na Assembleia Legislativa de Mato Grosso do Sul. A proposta é do Poder Executivo e foi entregue na semana passada pelo governador Reinaldo Azambuja. O projeto já foi aprovado em primeira discussão na última quinta-feira e, se aprovado hoje, não tiver nenhuma alteração, segue para a sanção do governador. Lembrando que essa redução do ICMS será sobre a taxa extra de energia elétrica e o governo do estado disse que a medida vai durar enquanto estiver valendo essa bandeira de escassez hídrica. A expectativa é de uma redução de 3% na alíquota do ICMS sobre essa taxa extra de energia elétrica e o governo já disse que vai abrir mão de cerca de 36 milhões de reais por trimestre com esta medida. Além disso, hoje também na Assembleia Legislativa de Mato Grosso do Sul tem um outro projeto do governo do estado, entregue por Reinaldo Azambuja no mesmo dia que ele levou esse projeto do ICMS, só que esse é sobre educação, é o MS Alfabetiza. O projeto hoje também será votado em segunda discussão, também foi já aprovado em primeira discussão, então hoje é votado em segunda discussão e consiste aí em um programa voltado para a educação para ajudar na alfabetização, nos índices de alfabetização aqui no estado. Quando o governador entregou esse projeto na Assembleia, ele disse que eles precisam trabalhar muito a questão da alfabetização no começo da educação, para que quando esses alunos cheguem no ensino médio, cheguem preparados para melhorar aí esses índices de alfabetização aqui em Mato Grosso do Sul. Além disso, as escolas que tiverem melhor desempenho vão receber premiações e as que tiverem pior desempenho recebem ajuda do governo do estado para melhorar a situação. Então, hoje na Assembleia Legislativa de Mato Grosso do Sul, dois projetos muito importantes, um em relação à economia, essa redução do ICMS sobre a taxa extra de energia elétrica que está sendo muito esperada pelos consumidores, e o outro em relação à educação, aí ajudando os índices de alfabetização. Os deputados já vêm destacando aí que esse projeto é muito importante, principalmente pelo impacto que a pandemia tem tido na educação, Ana.